Ele é fofinho, flexível, sequinho, formado por uma infinidade de bolinhas de diferentes tamanhos. Tão levinho que, se jogado ao vento, até parece neve. Estamos falando do poliestireno expandido, o EPS, ou, aqui no Brasil, o popular isopor. Matéria-prima presente em embalagens e produtos do nosso dia a dia que mantém aquecida aquela refeição da teleentrega, conserva a bebida geladinha, garante a integridade de elétrons e materiais frágeis durante o transporte e está na prancha que diverte o banhista durante as férias. A utilidade e uso do isopor é tanta que o descarte virou problema. Mesmo que não pese significativamente, ele ocupa espaço. 100% reciclável, na coleta seletiva, se inclui na categoria de plásticos e deve ser descartado no coletor vermelho. Só que, depois disso, reaproveitá-lo ou transformá-lo nem sempre é simples. O isopor segue então para o meio ambiente, onde demora centenas de anos para se decompor. Chega aos mares e rios, onde, além de poluir, afeta os animais que o confundem com o alimento. Aqui em Cachoeira do Sul, o descarte adequado e o aproveitamento de isopor não é mais problema. Isso só ocorre a partir da iniciativa do proprietário do ecoponto local, o Oli, que utiliza todo o isopor produzido e descartado aqui na cidade para a produção de vasos. Um projeto que, além de beneficiar a natureza, também está envolvendo e beneficiando muitas famílias de baixa renda. E a gente foi desenvolvendo uma técnica aqui para procurar dar uma utilidade para ele com uma viabilidade econômica. Chegou-se à conclusão que nós usávamos lá atrás, há muito tempo, lá quando eu trabalhava na construção, nós chegamos à conclusão do concreto leve lá, que poderia ser moldado uns vasos, algum artefato com ele. E fomos fazendo experiências aqui na empresa e conseguimos fazer um vaso com uma boa resistência mecânica, de tração e compressão ali, e resolvemos passar isso para a comunidade, para que elas teriam uma renda. O Bira abriu o projeto Isopor na Mesa para a comunidade. Fez parceria com a Secretaria Municipal da Inclusão Social, que encaminha para as oficinas famílias cadastradas no Acessuas, o Programa Nacional de Promoção ao Acesso ao Mundo do Trabalho. Essas prateleiras cheias de vasos de diferentes formas e tamanhos são parte da produção de duas oficinas com cerca de 35 aprendizes. Em uma tarde, todos aprendem e também recebem certificação. O secretário Itamar Luz também participou. Aqui eu gostei muito, viu? Muito legal, já fiz dois aqui, como vocês podem ver aí. E um trabalho bem bacana, bem legal, utilizando esses materiais que poderiam estar soltos, jogados aí na rua. O pessoal está reciclando aí, o Bira, essa parceria legal aí com o Acessuas Trabalho. Essa oficina, para nós, o que ela está representando é o acesso da comunidade, poder estar executando hoje a confecção dos vasos, e certamente vai gerar dinheiro para essa família. Nós tivemos uma data, que foi dia 9 de setembro, para iniciar, e nós pretendemos fazer no decorrer do ano, está levando para os bairros. O Davi aprendeu a fazer vasos e gostou tanto que retornou para ajudar a ensinar. A Michele participou da oficina de hoje. O Davi, semana passada, aprendeu como confeccionar. E hoje ele veio para prestar assistência para os novos alunos. É isso, Davi? Exatamente. Por mais que eu não tenha nenhum currículo ou coisa do tipo, eu estou mais aqui como um professor. E, Michele, tu gostaria de falar para que tu usaria esse dinheiro da venda dos vasos, no caso? Ser uma fonte de renda para a família da gente, né? Viram? Isso pode ajudar muito as pessoas, pode, como não, a Michele. Vai. Isso vai realmente vai, ajudar. Sim, vai sim. A senhora está certíssima. É super fácil, é prático. É prático e é bem barato, e dá para te ter uma fonte boa de renda, né? Todo o processo tem início aqui. Placas ou peças de isopor que chegam até aqui, em qualquer formato, são colocados aqui nesse liquidificador, que foi adaptado pelo Bira. Originalmente era para processar picolé, só que agora ele processa isopor. Tudo que é processado aqui, naquela fórmula mágica criada e adaptada por ele, é transformado aqui, ó, em farelo de isopor. E a partir daqui, começa a transformação em vaso. O Bira até figurou em um vídeo com tutorial passo a passo da confecção dos vasos a partir de isopor, cimento, CP4, água
e óleo saturado. A página do Acessuas Trabalho, Cachoeira do Sul, também tem informações. O pessoal está dizendo que é fácil fazer os vasos, estão me desafiando e o secretário Itamar já preparou ali uma massa e eu também vou botar a mão na massa. Vou me preparar e já mostro para vocês como vai ser essa minha experiência. Estou paralentada, então, já de luvas, destacando que os vasos podem ser feitos de qualquer formato, até uma bacia usada pode ser aproveitada, reaproveitada e usada como molde. E é isso que eu vou usar, né, Guris? Com certeza. Porque qual é o primeiro passo? O primeiro passo vai ser untar a forma, né? O teu moldezinho. Untar com óleo saturado, óleo já usado, tudo aqui aproveitado, reaproveitado. Então, a gente unta abundantemente essa forma com pincel. Porque aí, pra desenformar, ele fica super fácil. Tu não precisa fazer força, tu só emborcou e ele já cai. Certo. E não fica oleoso, tá? Ele absorve. Uhum. E agora? Agora, literalmente, meter a mão na massa. Mão na massa. Aqui é aquela massinha mágica desenvolvida pelo Bira, né? O isopor, o cimento, mais um condimento ali e água. E água. Olha a perfeição, ficou lindo, Lê. Foi eu que fiz. Viu como é simples, Lê? Aí, ó, show, ó, parabéns. Ó. Obrigada. Ficou lindo. Olha só que lindo. Isopor na mesa, uma ideia sensacional. E essa reportagem também me rendeu certificação e um lindo vaso de presente. Um vaso inteligente, coisa que o Bira só descobriu através de um amigo. Por quê? Tu não precisa furar ele. Como ele absorve a água que tu coloca ali, por exemplo, cada vasinho absorve 250 ml de água e ele não vaza porque do outro lado a interface dele com o Finkler de cimento ele está lacrado. E então a planta vai retirando a umidade aos poucos conforme precisa, ou seja, tu vai aguar a cada 3 dias e não todos os dias. Até isso é pensado, até isso é uma consequência natural do processo. Na verdade, isso aí foi uma sorte, porque eu não sabia quem falou isso, foi o meu, um engenheiro colega meu, né, que é o Fernando, que disse, Bira, tu sabe que o isopor ele absorve a umidade e vai largando dosadamente ainda, fez bem gesticulado assim para mim. Eu digo, cara, criei um vaso inteligente. E olha o meu vaso aí, já plantado, levemente úmido, confirmando a declaração do Bira. Vaso todo florido e muito decorativo. E dizer que tudo isso começou com um pedaço de isopor. Música.